magnífica reitora da Universidade Federal da Grande Dourados, professora doutora Liane Calarge, em nome da qual cumprimento todos os pró-reitores presentes. Ilustre professor, doutor Alfa Omar Diallo, diretor da FADIR, em nome do qual cumprimento professores, professoras e demais servidores. Demais autoridades, senhores pais, familiares, caros amigos, amigas, nobres formandos. Primeiramente, boa noite. É 11ª turma do curso de Direito da Universidade Federal da Grande Dourados. Nós ficaremos para a história, não é mesmo? Ou será que precisaremos abrir uma votação aqui e agora para decidirmos isso? Era a reunião para decidirmos o dia do churrasco da turma, a cor da camiseta da festa, a melhor data da prova, se iríamos votar para brigarmos por algo, seja lá o que fosse, ou para votarmos se teria outra reunião. Ufa, conseguimos. Decidimos tudo. Todos de acordo? De qualquer forma, chegamos até aqui, juntos. E há de quem falar mal de nós. Só nós temos o direito dessa proeza. Foram 5 anos juntos. Muitas brigas, muitas risadas, muitas bebedeiras. Desculpem, senhores pais, mas nós tínhamos que nos divertir também. Como esquecer da sala de aula apertada no CEUD, com apenas 2 ventiladores que faziam mais barulho do que nós? E as polêmicas aulas do Brito? Até hoje, se não superamos algumas das histórias dele. E as histórias engraçadas de Glória de Dourados, que tornavam nossas aulas muito mais interessantes, não é mesmo, Andressa? Como esquecer, meus nobres colegas, do dia em que acabou a energia no CEUD e tivemos aula no escuro até as 22h30. Alguém aqui consegue lembrar o tema da aula? E esse foi o nosso começo. Todos com uma carinha de bebê, curiosos com tudo e com uma vontade enorme de mudar o mundo. E logo veio a primeira greve. Não entendíamos muito bem e até desanimamos um pouco. Mas passou. Retornamos a FADIR. Ufa, até que enfim teremos uma sala com ar-condicionado. Mas novamente, o sutil azar que assolava nossa turma voltou. E fomos colocados numa sala com nada mais, nada menos que o Ecobrisa. E aquele, sem dúvida, foi um dos semestres mais quentes. Os semestres foram passando, começamos a prestar concursos de estágio, tivemos nossas primeiras aprovações, trabalhamos praticamente juntos em todos os órgãos institucionais da cidade. Nos víamos praticamente o dia inteiro. A Defensoria Pública da União, que o diga. Fomos amadurecendo e nos preocupando com o futuro. Tudo passou e chegaram as matérias mais difíceis. Contratos e obrigações, ação penal e inquérito policial, enfiteuse. Meu Deus, como assim? Uso campeão e direito marítimo? Direito tributário, que poucos conseguiam entender e os outros que entendiam não conseguiam explicar. Empresarial, e minha nossa, alguém aqui consegue lembrar o que é uma letra de câmbio? Professores que se tornavam nossos amigos pessoais, amizades desfeitas, mas sempre lembradas, e outras que nasciam das adversidades e alegrias. Aprovações, TCCs magníficos e aclamados por todos até hoje, com temas sobre os direitos dos animais, dos presos, sobre o judiciário, sobre o impeachment e tantos outros temas importantes e muito elogiados, inclusive nacionalmente. E o que falar da nossa inesquecível formatura? Espera, eu tenho medo de ter mais algum boleto para pagar. A comissão pode me dizer se isso procede? Apesar das tretas e reuniões, nossa festa foi inesquecível, foi gloriosa, foi nossa. Apesar, e tudo parecia ter dado certo. Amanhecemos o dia e queríamos que aquele momento nunca acabasse. Que saudade sentiremos. E como esquecer do apoio que tivemos até aqui, daqueles que estão hoje sentados atrás de nós, com um orgulho imenso? Foi difícil para vocês, não é mesmo? Queridos pais, queridas mães, o enfrentamento das dificuldades para manter o filho longe de casa, a saudade, o medo de não saber o que acontecia, a insegurança de saber se estávamos ou não felizes. E mesmo os pais e mães que moravam conosco, a paciência de aguentar as nossas frustrações, desistências, medos, que sempre surgiam a cada nova etapa. Vocês foram os nossos heróis e nossas heroínas, e nós agradecemos muito.
Não poderemos deixar de falar dos nossos mestres, que com suas particularidades estiveram conosco e nos formaram. Gassen, um segundo pai. Arthur, com sua genialidade e carisma. Alisson, sempre tão correto e honesto. Zeferino, que nos ajudou inquestionavelmente o curso todo. Adilson e Gustavo, fazendo a gente se apaixonar pelo processo e pelo direito penal. Tiago Botelho, que chegou depois e passou como um furacão em nosso conformismo acadêmico. Helder, sempre com sua doçura e experiência. E tantos outros, que cumprimento e agradeço em nome da turma. Vocês ficarão para sempre em nossas memórias. E depois aqui, nobres colegas, para onde iremos? Como vamos enfrentar nossos medos, nossa profissão e suas dificuldades e caminhar os nossos caminhos sem desistirmos? Sem ter a pretensão de tentar responder, antes eu peço licença para desejar algumas coisas a todas e todos nós. Cantando a beleza e a dor, que nós, nobres colegas, sejamos excelentes juristas. E sem dúvida eu confio no potencial de todos aqui presentes, sem exceção, inclusive daqueles que não estão aqui por algum motivo. Que consigamos adentrar os espaços institucionais, sendo grandes promotores, advogados, juízes, analistas, defensores, professores, dentre tantos outros cargos de mesma importância. Que nossa competência seja o mais importante. Mas quem aqui não tem certeza que a Luana, Crisanto, Renata, Tamires desempenharão os cargos que desejarem com maestria e humanidade? Que nosso conhecimento humano nos leve por meio do Caio, Lucas, Felipe, a compor julgados de jurisprudências, a escrever doutrinas que façam nos chegar até os tribunais e até a mais alta corte deste país. Mas que em todos estes cargos, momentos e instâncias, não esqueçamos de levar o nosso coração, a nossa verdade, nossa humildade e, acima de tudo, a nossa humanidade, que, sem dúvida, não encontraremos em nenhuma doutrina. Ludmila, Maitê, Joana, Heloísa, que tenhamos em mente um Brasil democrático e que não pode, no Brasil democrático, é proibido a privação da liberdade ou dos bens, sem o devido processo legal, a todos e a todas é assegurado contraditória e ampla defesa, com os meios e os recursos. Que efetivemos um novo Código de Processo Civil através da mediação, conciliação e o diálogo. Que em nossos trabalhos e cargos, sejam eles quais forem, sejamos honestos, altruístas, corajosos e que a arrogância que assola os nossos colegas de profissão não seja uma armadilha para o nosso ego, pois podemos sempre aprendermos mais com a humildade e competência do Anderson, Milena, Tiago. Que ao julgarmos, acusarmos ou defendermos o ser humano sob a autoridade que nos foi dada, futuros juízes Rui, Lucas, Caio, promotores Nicolas, Cássia, Carolina, defensoras Deisiana, Bruna, Andressa, que façamos com justiça, bondade e principalmente que saibamos que somos privilegiados social e economicamente e que nem todos tiveram as mesmas oportunidades que nós. Que isso seja o peso das nossas decisões, defesas e acusações. Certo, advogados Camila, Guilherme, Rafaela, Caroline? Que lutemos pelos direitos sociais de todos e todos os grupos, assegurados na nossa Constituição, e que nós trabalhemos respeitando todos na medida de suas desigualdades, combatendo a opressão, a violência contra os negros, mulheres, trabalhadores rurais e urbanos com funções análogas à escravidão, LGBTs, presidiários, refugiados, pessoas com deficiência e, dentre tantos outros grupos, os povos da natureza, sobretudo os do nosso Estado, que há tempo sofrem com genocídio diário e escondido. Que não permitamos e não sejamos covardes, enquanto juristas e seres humanos, diante das situações desumanas e degradantes do nosso sistema prisional, que viola intensamente o princípio da dignidade da pessoa humana e regride o nosso sistema penal ao suplício das masmorras do século XVI, e tenhamos consciência de que as penas e punições estão longe do ideal de ressocialização. Que isso, nobres colegas, nos incomode, nos intrigue, nos impulsione, nos evolua e nos revolucione. E, acima de tudo, nos inspire a construir um verdadeiro Estado democrático de direito, que diante de governos com ideologias totalitárias, conservadoras, elitistas e oriundas de um estado de exceção que insiste em continuar, nós sejamos o elo entre a justiça e a democracia, que hoje se encontra tão frágil.
que o direito em nossas mãos nunca, jamais seja um instrumento segregador onde o poder aquisitivo determina o acesso à justiça. Que a política jamais nos pareça ruim. A política é a arte que o ser humano tem de melhor viver. Ao contrário, a politicagem sim. É um ato mesquinho do homem pequeno, corrupto e desumano. Nós temos uma responsabilidade enorme, moralizar a política e reconstruir uma democracia verdadeiramente democrática. E especialmente nós, mulheres da 11ª turma, que ocupemos os espaços que durante séculos nos foram negados, que o nosso empoderamento chegue até as nossas companheiras e que não esqueçamos que muitas mulheres perderam as suas vidas para que nós estivéssemos aqui hoje, nesta universidade, ocupando este espaço. E como disse uma dessas mulheres, a revolucionária alemã Rosa Luxemburgo, quem não se movimenta não sente as correntes que o prendem. Mas nem tudo está perdido. Nós precisamos acreditar que as coisas e situações irão melhorar. Se um dia desanimarem, se apeguem à história e lembrem dos muitos homens e mulheres que lutaram contra a escravidão, o patriarcado, o genocídio e a ditadura, ainda tão recentes nesse país. Eles venceram? Claro que sim. O Brasil e o mundo são lugares melhores de se viver, graças a lutas travadas por Zuleika Angel Jones, Olga Benário, Tiradentes, Dandara, Damiana, Elza Soares, Anne Frank, Nelson Mandela, Elke Maravilha, dentre tantos outras e outras. E para encerrar, gostaria de contar uma pequena história que demonstra o quanto acreditar pode ser importante e pode mudar o mundo de muitas pessoas além do nosso. A história de mais uma mulher, que após sofrer 3 tentativas de homicídio por parte do seu esposo, lutou bravamente contra a violência que sofria devido à inércia do nosso sistema penal, teve de recorrer à Corte Interamericana dos Direitos Humanos. E pela primeira vez na história do nosso país, um crime de violência doméstica foi reconhecido como tal. Sim, eu falo de Maria da Penha. Essa mulher, hoje paraplégica, por um tiro dado pelo ex-marido, não pensou em desistir. De alguma maneira, ela acreditou que seria ouvida. Seu ato individual foi tão nobre que, quando lutava por sua justiça, mal sabia que estava lutando pela justiça de todas e todos nós. Dessa triste história nasceu uma bela conquista, que é a Lei Maria da Penha. Não importa onde estivermos, as indecisões que vierem, as frustrações eventuais que decorreram das nossas escolhas, os medos, os fracassos, podemos sempre sonhar. E não esqueçam, uma realidade vivida antes é sonhada. Então sonhem, nobres colegas. Chegaremos a muitos lugares, de fato. Não saberemos como, nem quando, nem onde. A partir de hoje, tudo é novo e de grande surpresa. Mas citando o psicoterapeuta Carl Jung, independente de qual caminho escolhermos, que conheçamos todas as teorias, dominemos todas as técnicas, mas ao tocarmos uma alma humana, sejamos apenas outra alma humana. O Brasil precisa de nós. Novos bacharéis em Direito da Universidade Federal da Grande Dourados. Até breve. Muito obrigada.